Ô, vô, conta pra mim aqui e pra mais algumas pessoas. Puta que eu pariu, essa filha é a puta que. Oi, não entra aí mais. Nada que ele vai fazer se me ajudar. Onde inferno na vida? Onde que tá enroscando pra não entrar aí, hein? Meu Deus do céu. Toma, filha da puta. Nossa! Encheu o saco da puta que te pariu, seu lazarento sem caneca. Toma! Nossa! Agora, Vou você quer ver? aqui, vó. Ele que trata de não caber aí, que você vai ver só onde você vai parar. Ô, vô.